Nós estamos no meio da Carta Sagrada de número 21. Até aqui nos foi explicado a vantagem que existe em dar a tzedakah, mesmo aquela cota anual que a pessoa assumiu, não deixar para dá-la apenas uma vez por ano no final do ano, mas se antecipar e dividir isso em parcelas menores, dando a cada semana ou pelo menos a cada mês. Então, até agora nós explicamos, ouvimos a explicação do Alter Rebbe, que o motivo disso é para agilizar o cumprimento da mitzvah, se antecipar, fazer isso com rapidez, com disposição. Isso é algo importante em todas as mitzvot, e mais ainda na mitzvah de tzedakah. A partir de agora ele começa a nos explicar mais uma vantagem, mais um aspecto positivo que existe em se antecipar e dividir em múltiplas cotas esse valor que a pessoa se comprometeu para tzedakah. Ele vai nos explicar como, através dessa doação parcelada, existe um benefício adicional, tanto para a pessoa, como também de forma espiritual, no efeito alcançado pela mitzvah da tzedakah, conforme ele vai nos explicar adiante. Ele nos diz, Achgam zot matzanu rainu, nos fala o Alter Rebbe, de fato nós encontramos em relação matzanu rainu bavodata tzedakah, em relação ao serviço da tzedakah, o trabalho, o serviço da tzedakah de caridade. E quem se lembra, nós já estudamos numa carta anterior, a carta de número 12, onde lá o Alter Rebbe traz uma distinção entre o ato da tzedakah e o trabalho ou serviço da tzedakah. Que ele, lá ele explicou que o trabalho e o serviço da tzedakah consiste em a pessoa dar mais do que ela está acostumada, mais do que ela está condicionada. Quando a pessoa dá em forma de superação, excedendo aquilo que talvez a sua lógica determina que tenha que dar, ou fazendo mais até do que o seu coração é impelido a dar. Então isso é chamado, a pessoa, então para isso ele tem que trabalhar sobre si, isso é chamado serviço da tzedakah. Então, nos diz o Alter Rebbe aqui, ele se refere a tzedakah usando esse termo serviço da tzedakah. Então ele nos fala que nós encontramos em relação a esse serviço de tzedakah, nós encontramos e notamos mais uma vantagem particularmente grande, uma vantagem maravilhosa, e ele nos diz que essa vantagem é de um grau incomparável a todo o resto. Matzanu ra'inu bavodat hatzedakah ma'ala pratit gdola v'nifla. Nós encontramos aqui uma superioridade, uma vantagem específica nessa mitzvah que torna ela incomparável. Quando liot ma'aseh hatzedakah na'aseh bepa'amim rabot, quando a tzedakah, quando o ato de caridade é feito e cumprido em numerosas vezes, quando ele é praticado diversas vezes, muitas vezes, né? Se a pessoa tem a opção, vamos dizer que ele vai destinar R$1.000 para tzedakah, então ele podia dar esses R$1.000 numa tacada só, de uma vez só, ou para uma pessoa só, uma causa só. Ou aqui, mesmo que o valor seja o mesmo, a pessoa toma esses R$1.000 e distribui, nem que ele desse, como se ele desse R$1.000 1.000 vezes, né? Ou que ele vai dar R$10 100 vezes. Aparentemente dá na mesma, o valor final é idêntico, é o igual. Mas ele nos diz que em termos matemáticos pode ser igual, mas em termos espirituais, em termos de aprimoramento do caráter, do efeito causado por essa tzedakah que é realizada de forma parcelada em múltiplas vezes, o efeito é bem diferente. Aqui existe um impacto muito maior e profundo. Ele nos diz, essa é a vantagem, a superioridade que nós encontramos na prática da tzedakah de forma múltipla, distribuída várias, diversas, inúmeras vezes, que isso dá uma grandiosidade maior a tzedakah, muito mais elevada. Então existe essa grandeza quando o ato da tzedakah é feito em múltiplas vezes, em diversas vezes. Chola marbe harezeh meshubach, e quanto mais vezes a pessoa faça, ele mais digno vai ser de louvor.
ולא בפעם אחת ובבת אחת. Então isso é preferível, não só que é preferível, é muito mais elevado e superior em relação àquela pessoa que faz a tzedakah numa única vez, de uma vez só, numa tacada só. Que gam ki asach hakolel echad hu, mesmo que o valor total seja o mesmo em ambas as situações, em ambos os meios, ou que a pessoa dá de uma vez só, ou que ele dá em parcelado em dezenas de vezes. Mas existe uma vantagem muito maior e superior quando ele é feito múltiplas vezes. Como o próprio Maimônides explica no seu comentário a Mishnah, na Mishnah de Pirkei Avot, da ética dos pais, Sheshanu Chachamim Zal, quando os nossos sábios lá nos ensinaram, Vehakol Lefi Rova Maase, quando os nossos sábios disseram que tudo é por Deus julgado e avaliado, Lefi Rova Maase, de acordo com a predominância, com a multiplicidade da ação, seja, os nossos sábios enfatizam que aqui o efeito espiritual das nossas ações não é julgado lá em cima por Deus, não é julgado de acordo com o tamanho do ato, mas com a multiplicidade do ato. Lefi rova maase, não lefi godel maase, não é de acordo com a grandeza do ato, ou a grandeza da tzedakah vultosa que ele deu de uma vez só, mas sim lefi rova maase, mas quantas vezes a pessoa realizou isso. Aqui o Alter Rebbe menciona então a explicação de Maimônides. Essa explicação é tão importante que eu gostaria de ler para vocês, intercalando aqui no Tânia, nas palavras do próprio Maimônides, no seu comentário da Mishnah na Ética dos Pais. Ele nos diz o seguinte, inclusive esse mesmo aspecto Maimônides vai trazer nas Leis de Aprimoramento do Caráter, no seu livro de Alachot in Lchot Deot, no Mishneh Torah, She'amalot lo yagiu le'adam lefi godel ha'maaseh. Ele nos diz que as qualidades e virtudes que o ser humano desenvolve e cultiva não chegarão para ele de acordo com a grandeza ou grandiosidade dos seus atos, das suas ações, mas de onde sim ele deriva as virtudes de caráter, como ele forja as suas qualidades, etc. Avalefirov mispar amassim. Ele diz, não é de acordo com um ato grandioso que a pessoa faz, não é de acordo com a grandiosidade. Às vezes tem um ato grandioso que a pessoa faz uma vez a cada 10 anos, é uma coisa fabulosa. Mas ele diz, o que vai forjar o caráter da pessoa, o que vai aprimorar as suas virtudes, não é a grandeza dos seus atos, e sim a constância, a quantidade, regularidade, o número de vezes que ele praticou uma coisa boa, transformando isso num hábito arraigado, enraizado dentro de si. Isso sim vai mudar a pessoa, isso sim vai aprimorar o seu caráter, isso sim vai ser absorvido dentro dele como uma natureza, vai se transformar numa natureza. E ele nos fala, ele nos diz como a pessoa adquire as virtudes e qualidades. Isso é o texto do Maimônides, através da repetição dos atos bons muitas e diversas vezes. Bemzei Agia Kinyan Hazak, dessa forma ele vai incorporar essa tendência, essa característica no, dentro de si, de uma forma muito, muito intensa, muito forte. Ou seja, uma pessoa não se torna boa quando ele faz uma vez uma coisa grandiosa, porque com uma vez que ele fez, mesmo que algo grandioso, mas isso não se enraizou dentro dele, porque foi um ato esporádico e único. E isso que ele nos traz, então, esse exemplo que nós mencionamos, se uma pessoa ele dá R$1.000 para tzedakah de uma vez só para uma única pessoa, um gesto sublime, uma coisa importante, etc. Mas ele nos diz, depois para outras pessoas ele não dá nada. Então ele nos fala que com isso ele não desenvolveu, não cultivou dentro de si o traço de caráter de nedivut, de ser mão aberta, de ser uma pessoa generosa, caridosa, que atende à necessidade dos pobres, etc. Porque ele deu uma vez, ele deu um grande valor, mas para uma única pessoa, e esse foi um ato pontual, esporádico, e ficou por aí.
Ele nos fala que isso é diferente de ele pegar, por exemplo, esses R$1.000, e se ele vai distribuir isso 1.000 vezes. 1.000 vezes ele vai ter que colocar a mão no bolso, tirar a moeda ou a nota e dar para o pobre necessitado, mas com isso ele criou e desenvolveu um hábito dentro de si. Toda vez que ele tira a moeda e dá para um pobre, para o segundo, para o terceiro, para 1.000 deles, mesmo que o valor aqui é bem menor, mas ele está se exercitando, ele está se treinando, ele está se condicionando em fazer a mitzvah, em dar, doar, está se acostumando a ser uma pessoa generosa, etc., e que atende os necessitados. Ele nos diz, com essa repetição contínua do ato de caridade, fazendo isso por 1.000 vezes, aí sim ele vai adquirir essa característica de forma muito intensa dentro de si. Isso vai estar enraizado dentro dele de uma forma muito, muito forte, muito poderosa. Aquilo que uma vez só, fazendo um ato, por mais grandioso que seja, não conseguiria realizar dentro da própria pessoa em termos de transformação do indivíduo, em termos de forjar o seu caráter, desenvolver as boas virtudes. E ele nos diz, o Maimônides, isso é o que os nossos sábios falam, isso que o Tânia aqui nos mencionou, que tudo vai de acordo com a multiplicidade dos atos. A kol lefi rova masei. De fato, como nós dissemos, Maimônides traz no seu livro de Alahá, se uma pessoa quer se habituar, se uma pessoa quer se acostumar a fazer coisas boas, então como ele adquire essa tendência, essa característica, simplesmente repetindo e reincindindo e fazendo várias e diversas vezes até que isso se torna uma natureza adquirida, se torna uma segunda natureza. E daí então, aquilo que no começo para ele poderia parecer algo estranho ou algo que ele não se sentia confortável de tanto repetir, então isso é absorvido, se torna uma natureza da pessoa. Enfim, essas são as palavras de Maimônides que a gente intercalou aqui, uma vez que o Alter Rebbe menciona aqui no Tânia, e dada a importância delas, então nós lemos o próprio texto de Maimônides, etc. Agora, voltando ao Tânia, que ele está nos explicando, o Alter Rebbe aqui, a vantagem de dar e doar a tzedakah de forma parcelada em diversas vezes. Então ele nos diz, Vehine milvad ki arambam zal bier heitev tamo venin muko. Ele nos fala, na realidade, Maimônides, de abençoada memória, ele já explicou claramente o motivo disso, porque que é importante dar e doar a tzedakah parcelado, que isso tem a finalidade de refinar a alma, aprimorar o caráter da pessoa, e isso acontece somente por meio da repetição da multiplicidade de ações. Então ele nos diz, Maimônides já nos deu uma explicação sobre isso, que o objetivo é que deles a queja nefesh aledei ribuyamase. Isso refina a alma da pessoa através dessa constância e repetição dos atos. Mas além disso, nos diz o Alter Rebbe, Hine mikram ale di berakatuv, nós encontramos também um versículo explícito na Torá que nos fala, akatuv peulat tzedakah lechaim, um versículo bíblico nas escrituras que nos diz que o efeito da tzedakah é para a vida. Ou seja, qual o resultado da tzedakah, peulat tzedakah, qual o efeito, o resultado da tzedakah, é vida, é trazer vida. Então, aqui nós vemos a importância da tzedakah, uma vez que a tzedakah está associada com a questão de vida, de vitalidade. Então isso dá a ela uma importância ainda maior. De hainush peulata usgulata leamshich haim elyonim. Ele nos explica aqui em termos místicos, não só que a tzedakah vai garantir a saúde e longevidade da pessoa, mas em termos místicos ele nos fala que o efeito transcendental da tzedakah consiste em que essa é uma propriedade da mitzvah de tzedakah, que ela consegue atrair haim elyonim, a vitalidade superior, ou seja, a energia vital que vem das esferas superiores espirituais divinas, e essa vitalidade superior por si, ela ao seu modo, ela é derivada de onde? Ela é derivada mechayei achayim ensof baruch hu, da vida das vidas, daquele que é a fonte da vida, ou seja, Deus, a divindade, Deus infinito, a luz divina infinita, bendito seja. E isso se fala que a mitzvah da tzedakah consegue
atrair da fonte da vida, da essência de Deus, uma energia vital que é atraída para aquilo que vai ser chamado de a fonte da vida aqui embaixo, le Eretz Ha'Chaim. Eretz Ha'Chaim, nós já vimos esse conceito em cartas anteriores, a terra da vida. Terra da vida, em termos cabalísticos, é um termo que se utiliza para definir a Sefirah de Malchut, o atributo, o décimo atributo, o atributo de reinado, soberania divino, que é, divinas, que é aquele atributo que contém dentro de si toda a energia, ele catalisa dentro de si toda a energia proveniente dos atributos superiores. E dessa Sefirah, desse atributo de Malchut, essa energia é redirecionada e redistribuída para os planos inferiores, para os mundos seguintes, para todas as criaturas. Malchutcha, Malchut Kol Amim, de Malchut, de Deus, desse aspecto de reinado, sabedoria. Então Deus reina e emite vitalidade e energia para todos os mundos. Então essa Sefirah de Malchut é chamada cabalisticamente de Eretz Ha'Chaim, a terra da vida, simbolicamente. Shchinat Uzeinu, isso representa a Shchinah, a força da nossa Shechinah. Shechinah é a presença divina, e a presença divina é chamada de Shechinah. Shechinah significa aquela que habita, seja a revelação divina que habita dentro de nós e que nos dá força e poder, Shealea Neemar, sobre ela, sobre a Sefirah de Malchut, que ela é Eretz Ha'Chaim, a terra da vida, que ela é a Shekhinah, sobre ela foi dito, Ve'ata Mechayet Kulam, que Deus, você dá vida, vivifica, dá vida, energia a tudo e a todos. Portanto, toda a vitalidade que chega a nós, ela é proveniente de onde? Da Sefirah de Malchut. Por sua vez, a Sefirah de Malchut, ela recebe de onde essa vitalidade? Porque se diz que Malchut de si própria nada possui, nada contém. Tudo que ela recebe é energia superior que vem dos aspectos superiores mais elevados, né? De onde Malchut recebe, nós falamos Michaye Chaim, da vida das vidas, ou seja, a fonte de toda a vida e existência, que é Deus infinito. Mas toda a vitalidade, toda a energia vital que chega para nós, ela vem da Sefirah de Malchut, que é chamada de Eretz Ha'Chaim, a terra da vida, é chamada de Shekhinah, Shekhinah Tuzeinu, a força da Shekhinah, da presença, revelação divina em nós. E disso Ve'ata Mechayet Kulam, que vem a vida para todos. O que traz, o que provoca, o que causa a atração e desencadeamento da energia divina, da sua fonte original, da vida das vidas, da fonte da vida que é Deus, para a Sefirah de Malchut, e depois, por tabela, a partir de Malchut vai chegar para nós. Então ele nos diz, o que provoca isso, o que realiza isso é a Tzedakah. Esse é o efeito da Tzedakah. Porque, na verdade, conforme a gente já explicou outras vezes, Tzedakah significa dar para o pobre que é carente, que ele carece de tudo, ele não tem, de si próprio, ele não tem recursos, não tem meios para se alimentar, para se vestir, para habitação, etc. A mesma coisa também, a luz divina que emana das alturas celestiais, a energia divina que Deus nos envia, isso é uma forma de tzedakah, de caridade. Nós, por si próprios, nós não somos nada. Nós não somos independentes, não temos autonomia, não somos autossuficientes. Toda a nossa vida, existência, toda a nossa vitalidade, energia, depende apenas e tão somente de Deus. E não necessariamente que a gente tenha méritos para fazer jus a isso. Portanto, essa energia divina que ele nos concede é uma forma de tzedakah. E como tudo é, existe o princípio da reciprocidade. Então, o que provoca e determina que Deus, por assim dizer, faça tzedakah conosco, emitindo energia da fonte da vida, da essência divina, fazendo isso chegar até Malchut, e de Malchut ser redistribuído para nós, que isso é uma forma de tzedakah, é Deus atender os pobres, carentes, necessitados que somos nós, as criaturas. O que provoca essa atuação divina? A nossa atuação correspondente aqui embaixo, quando nós fazemos o mesmo com o pobre necessitado, com o semelhante que é carente, então isso desencadeia esse ato divino também. Então, essa tzedakah que é atraída da fonte da vida, etc., para a chamada terra da vida de Malchut, disso é proveniente a vitalidade para todos nós. Então,
por isso ele nos diz, uma vez que isso é atraído através da tzedakah, então a tzedakah tem esse poder, esse alcance ligado com a vida. E agora ele prossegue o Alter Rebbe, e nos explica, ele vai nos dizer agora como essa atração da vitalidade divina para Sefirah de Malchut, especialmente ela se faz necessária na época do Galut, na época do exílio, quando nós carecemos, não temos o Beit HaMikdash erguido, que isso, como nós vamos ver, empobrece e enfraquece essa Sefirah de Malchut, que é a esfera, que é a Sefirah, através da qual é redistribuída a energia vital para o povo de Israel e para o mundo inteiro. Então ele nos diz, veisu kat David anofelet adafar, na linguagem poética bíblica ele nos fala que a Sefirah de Malchut, que ele já chamou, nos disse cabalisticamente, é chamada de Eretz HaChaim, a terra da vida, porque ela é o nível terrestre mais baixo da Sefirot, que capta a vida, a vitalidade e a energia vital que vem de cima. Ela é chamada de Shekhinah também. Shekhinah é aquela que paira, que habita, porque é aquela energia divina que desce para habitar entre nós. Ele nos diz que simbolicamente ela é chamada também de Sukkat David, a Sukkah, a tenda de David, porque David, David Amelach, o rei, ele está associado com Malchut, reinado, soberania. Então ele nos diz, na época da Galut sem o Beit HaMikdash, está escrito, vem Sukkat David Anofelet, a Sukkat de David que está tombada, que caiu até a terra, o Kumamar, Ezal, isso significa que a Shekhinah está lá embaixo, está tombada, não há revelação da Shekhinah na ausência do Beit HaMikdash, quando o povo de Israel foi exilado da Terra Santa, etc. Kumamar, botei-nos ao, conforme disseram os nossos sábios de abençoada memória, e já vimos explicações sobre isso, Galule Edom Shekhinah Imahem, que quando o povo de Israel foi banido por Edom, depois da destruição do segundo Beit HaMikdash, pelos romanos que são descendentes de Edom, então quando saíram para o exílio, a Shekhinah, em solidariedade, a presença divina também se auto-exilou, também foi banida, também nos acompanha no exílio. Em outras palavras, se diz que a Shekhinah, a própria fonte de revelação divina para o mundo, a fonte por onde passa a energia divina que tem que chegar até nós, ela também se encontra limitada e restringida na época do Galut. Isso dificulta o trânsito e o fluxo dessa energia divina para ela poder chegar ao mundo. Então, na época do Galut, isso simboliza a Sukkat da vida, a tenda de David, a Melach que está tombada. Então, a própria Sefirah de Malchut está enfraquecida, está bloqueada. Ele nos diz que esse atributo de David HaMelech Malchut, que sobre isso se fala que ele está caído, ele precisa de uma força, uma atenção especial. E de fato, conforme explicado nos livros cabalísticos, há uma queda espiritual na época do Galut, uma ausência de revelação divina, quando não existe o Beit HaMikdash presente aqui. Mas esse descenso, essa queda de espiritualidade, ela é mais acentuada na Sefirah de Malchut, na última das 10 Sefirot, que é a Sefirah de Malchut. Por isso, inclusive, se fala, o termo cabalístico é Galut HaShekhinah. A Shekhinah está no exílio. E como nós falamos, Shekhinah está associado com Malchut, é a parte, a revelação divina, a presença divina que se manifesta dentro de nós. Então, isso está associado com Malchut e ela se encontra no cativeiro, exilada, limitada. Portanto, ele nos diz que na época do Galut, quando não há revelação divina explícita como havia no Beit HaMikdash, no templo sagrado, então se faz mais necessário ainda atrair energia vital para o nosso mundo, já que existe essa queda espiritual, esse descenso, já que os canais por onde flui esse fluxo divino, essa energia divina estão mais obscurecidos, estão mais limitados, por isso se faz necessário, de forma mais acentuada, atrair mais energia, uma energia mais forte para que ela possa transpor todos esses bloqueios e chegar ao nosso mundo, que está carente de energia, de revelação divina. Por isso, na época do Galut, é mais importante ainda atrair essa vitalidade para a Sefirah de Malchut. E depois de Malchut, ela vai ser redistribuída e redirecionada, chegando até nós.
Porque uma vez que os canais estão entupidos aqui, uma vez que o fluxo ele não flui naturalmente, porque a Shekhinah, porque Sukkot David caiu até o nível mais baixo, então é necessário aqui obter e atrair uma revelação mais acentuada, uma revelação mais forte para reviver a Sefirah de Malchut, para reviver, revitalizar essa Shekhinah, essa revelação divina, para levantar essa Sukkot David, por assim dizer, para erguer aquela espiritualidade que foi tombada e o que é capaz de atrair essa energia divina adicional, o que é capaz de trazer essa energia mais forte e intensa. Na época do Galut, ele vai nos dizer que isso é a Tzedakah. É através da Tzedakah, principalmente no Galut, isso tem uma importância ainda maior, a Tzedakah que é feita na época da diáspora, né, que isso atrai, desencadeia essa luz que nós carecemos muito dela, na ausência do Beit HaMikdash. Que Beitoreruta diletata, ele nos diz por quê? Que através da Tzedakah se consegue atrair isso, porque com esse despertar inferior, esse despertar nosso aqui embaixo, Leachayot Ruach Sfalim, quando a gente se motiva a dar vida para as criaturas inferiores, as criaturas necessitadas que estão numa situação inferior, aquele pobre carente, deleit lemigar meklum, que de si próprio ele não tem nada para se sustentar, para se alimentar, para sobreviver, quando nós nos despertamos para suprir as suas necessidades, nós causamos uma reação correspondente e recíproca em cima. Isso causa um itoreruta de leila, um despertar superior. Seja assim como a nossa tzedakah significa trazer vitalidade para aqueles que estão lá embaixo em termos financeiros, econômicos, carências. Através desse nosso serviço de tzedakah, nós provocamos a mesma atitude lá em cima, ou seja, que Deus vai também trazer e atrair de cima a vitalidade para trazer energia para os inferiores, os seres inferiores, criaturas inferiores, somos nós trazendo isso, essa vitalidade da fonte da vida até a Sefirah de Malchut. E de Malchut vai chegar até nós. O Bifrat, Beit Nadev, Am, Leachayot, Yoshvei, Eretz, Achaim, Amash, Vedal. Ele nos diz, e isso se aplica mais ainda quando se trata daqueles que generosos que se comprometeram, que estão doando, ou seja, aqueles mais generosos do povo que estão doando para os habitantes da Terra Santa. Como nós já vimos que a terra de Israel ela está perfeitamente alinhada com a Sefirah de Malchut, por isso ela também, a Sefirah de Malchut é chamada Eretz HaChaim, a terra da vida, Eretz HaElyonah, a terra superior, mas a terra de Israel é chamada de Eretz HaChaim, aqui embaixo, a terra da vida, aqui embaixo, porque ela recebe a vida, a vitalidade de forma direta da Sefirah de Malchut, e depois a partir da vitalidade que ela recebeu a terra de Israel, isso é redistribuído para todo o globo terrestre, para o mundo inteiro. Ele nos disse, a mitzvah de tzedakah é tão importante, mas porque ela atrai, desencadeia a vida, atrai a vida, vitalidade e energia divina para os planos inferiores, mas ainda aquilo que foi, aquilo que está sendo doado, que foi comprometido para dar vida, vitalidade para aqueles que habitam na terra da vida, literalmente, que é a terra de Israel, como ele menciona aqui. Ele nos diz, isso é suficiente para o bom entendedor. Seja esse assunto de atrair vitalidade para os níveis mais baixos, se aplica em particular à terra de Israel, que é Eretz HaChaim. E ele nos diz, através disso nós desencadeamos essa atração da vida suprema para os planos inferiores. Chol maskil al davar gadol beniflá kazé. Toda pessoa que refletir sobre esses aspectos, sobre esse aspecto grandioso e fabuloso, imtsa tuf tam vedat, ele vai encontrar logo bons motivos e significados, kama gdolim divrei chachamim zal, para entender o quão grandes são as palavras dos nossos sábios de abençoada memória, sheamru, hakol lefiro bamase, que tudo vai de acordo com a multiplicidade dos atos, não só com a grandiosidade do nosso ato, mas sim com as múltiplas vezes que nós fazemos um ato de tzedakah. Ou seja, o ato da tzedakah que é feito e repetido
várias e diversas vezes, porque cada vez que nós fazemos e praticamos tzedakah, nós estamos atraindo mais energia divina superior, estamos unificando essa vitalidade superior com o nosso mundo terrestre. Isso acontece cada vez que nós damos tzedakah. A pessoa provoca essa unificação da vida suprema com Eretz HaChaim, com energia presente em Sefirat HaMalchut.